Olá, meus amigos, salve Maria Imaculada. Hoje eu quero indicar esta obra, A Inquisição em Seu Mundo. É uma obra do João Bernardino Gonzaga, é da editora Quadrante. Olha só que capa bonita, gente. Olha só que capa muito bem feita. É. Esta obra aqui tem o prefácio de Dom Estevão Bittencourt. Para quem não conhece Dom Estevão Bittencourt, ele foi um monge do Mosteiro de São Bento, no Rio de Janeiro, e ele tem uma vasta obra teológica, inclusive, né? Ele foi um grande estudioso. E a obra, gente, ela faz uma viagem para os períodos e locais aonde ocorreu a Inquisição e tira o véu de mentiras que são ditas sobre o período. O autor, que é um grande estudioso do direito, especialista em direito penal, tem uma excelente formação histórica, fez aqui muitas pesquisas, que basta ver a quantidade de citações feitas, né? Foi feito, claro, com zelo, com um trabalho primoroso aqui esta obra, né? Ou seja, é uma obra que traz uma propriedade de conhecimento muito grande sobre a Inquisição. A riqueza de detalhes desta obra é impressionante, gente. É. O autor faz uma análise completa, inclusive de fatores culturais, políticos, econômicos, científicos. Fala também sobre a questão da Santa Igreja naquela época. É, e por isso que vem o título, A Inquisição em Seu Mundo, né? Se faz uma análise da Inquisição e do que está ao redor dela, né? Do período da Inquisição. É, porque não basta apenas você analisar, né, a questão da Inquisição, do Tribunal do Santo Ofício. É necessário analisar os fatores, né, sociais, políticos, econômicos, enfim, né, que rodeavam aquele período, que rodeavam a Inquisição. É. E o autor faz uma excelente análise. O autor, ele fala com o leitor aqui de uma forma, inclusive, muito, mas muito legal, né? Muito interessante. Ele aborda cada período aqui e muitas análises, né? Enfim, fala dos países onde foi aplicado o Tribunal do Santo Ofício e mostra todo o processo a fundo, para não deixar nenhuma dúvida. É um remédio eficaz contra as distorções e mentiras que falam contra a Inquisição, contra este período. Todo mundo sabe que criam um monte de mentiras sobre a Inquisição, se cria um panfletário mentiroso, um expediente maligno para, claro, difamar a Santa Igreja Católica em cima do período da Inquisição, né? Isso daí, claro, vem da boca de pessoas perversas e de pessoas apedeutas, né? E vale aqui explicarmos aos amigos o que foi a Inquisição, né? Explicar sempre para não deixar nenhuma dúvida, né? Esta obra aqui é a nossa aliada, né? Bom, pessoal, os amigos que quiserem adquirir esta obra e também dar de presente às pessoas, é muito fácil. Basta acessar o site da Quadrante, www.quadrante.com.br, ou clicar no link abaixo que você será direcionado para a página onde já está a obra, né? E na hora de você finalizar a sua compra, utilize o nosso cupom, o nosso voucher Observatório, sem um acento, e você vai ganhar um desconto especial. Adquira e dê de presente ao amigo que vive falando, né, coisas erradas sobre a Inquisição, que vive falando aquele panfletário mentiroso. Aqui, ó, dê de presente a ele. Adquira para você e adquira também para um amigo que não conhece a Inquisição e que fica falando que a Igreja Católica malvadona matou milhões de pessoas, etc, etc. Tá bom? Fica a dica aqui, a Inquisição em seu mundo.
Bom, pessoal, um forte abraço, fiquem com Deus. Se você não faz parte ainda do Observatório Católico, se inscreva, faça parte do nosso canal, do nosso apostolado aqui. Siga-me no Twitter, arroba Ribeiro Católico, no Instagram, arroba Observatório Católico. Deixa seu like, nos ajude, pessoal, nos ajude. O seu like é muito importante em cada vídeo nosso. É por isso que eu sempre insisto, as pessoas, no caso, deixarem seu like, para que mais pessoas conheçam essa obra, que mais pessoas saibam da verdade, saibam sobre a Inquisição. Tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, até a próxima. Salve Maria Imaculada, viva Cristo Rei. Até breve.